O canote retrátil continua sendo sonho de consumo para muitos ciclistas, principalmente aqueles que enfrentam terrenos mais acidentados, descidas muito fortes, como no enduro e no trail. Mas sabia que a ideia é bem antiga? Eu mesmo usei um dos primeiros modelos no início da década de 90, na chegada do mountain bike no Brasil. O canote retrátil é o componente que permite que o ciclista ajuste a altura do cilindro com a bike em movimento. Esse ajuste normalmente é feito aqui na ponta do cilindro, aqui embaixo do cilindro tem uma alavanca, o que obriga o ciclista a pedalar alguns segundos com apenas uma das mãos no guidão. Ou o sistema à distância, né? O controle remoto que fica próximo à manopla, assim você aciona apenas com o dedo polegar. Quando pedalamos no plano, na subida, conseguimos mais eficiência com o cilim bem alto, pedalando com a perna quase toda esticada, evitando inclusive lesões nos joelhos. Mas nas descidas, principalmente nas descidas com degraus, buracos, pedras, erosões, a postura é recuada e fora do cilim. A posição de jockey, você vai agachado sem encostar no cilim, mas com um cilim dessa altura acaba encostando e isso pode ser perigoso. Essa postura mais recuada, mais agachada, baixa o centro de gravidade da bike. Lembrando que você vai estar numa descida, né? Então isso ajuda você a ir para trás, os braços ficam esticados. E muitas vezes a gente passa o corpo para trás do selim e chega a ficar aqui bem perto do pneu. Mas na hora de voltar, muitas vezes você pode, né, agarrar aqui na barriga, agarra na bermuda e fica complicado. Pode ser perigoso não conseguir voltar para a posição normal de uso da bicicleta. Hoje muitas bikes já saem de fábrica com esse tipo de canote, principalmente os modelos trail, enduro e all-mountain, modalidades onde é mais comum enfrentar esse nível de obstáculo. Mas a ideia de ter um canote com altura ajustável em movimento é antiga. Eu mesmo tive um dos primeiros em 1991, a Mola Height Right. Esse acessório simples é uma mola presa ao canote do selim e também a blocagem da braçadeira de selim. É só abrir a blocagem, deixar o peso do corpo abaixar o selim e fechar. Quando você quer que o selim retorne para cima, você abre a blocagem e sai de cima dele, que ele já sobe. Depois você fecha novamente a blocagem. Parece simples, né? Mas é bastante arriscado, porque você vai percorrer vários e vários metros pilotando a bike com apenas uma das mãos. Eu fiz a minha mola Height Right usando um raio de moto, né? Embora eu ainda não sei se vai funcionar, porque essa mola aqui, esse círculo ficou menor, porque era curto o raio, e ele é mais fino também, sem falar na têmpera, porque aqui como é um aço provavelmente não temperado, quando ele abaixar talvez ele não tenha força para abrir, mas vamos lá, o formato é esse. O canote retrátil hidráulico pode ser acionado por alavanca mecânica, cabo de aço ou mangueira hidráulica. Ele tem normalmente de 75 a 125mm de curso e para ajustar essa altura é só você ir soltando o peso e para onde você já achar que está bom. Para o selim retornar à altura normal, você tira o peso do selim e aciona novamente a alavanca, aí ele sobe. Quando esses canotes surgiram, eram bem pesados, cerca de 1 kg, que é mais que o dobro de um canote convencional desses com mesinha. Mas a cada ano eles ficam mais leves e hoje eles pesam pouco mais de 0,5 kg. Entre os modelos mais sofisticados, existe um que é wireless e um outro que tem um sistema muito interessante. Ele pode abaixar e levantar o selim sem a ajuda do corpo. Pensou, você já está no meio da descida, né? Começou a fazer um downhill, já está fora do selim e pode controlar a altura dele mesmo sem o seu peso. Esse recurso super útil é caro lá fora e aqui também.
O modelo mais simples, com a alavanca aqui na frente do selim, pode custar R$ 400. Os modelos hidráulicos mais sofisticados chegam até a R$ 4.000. E eles são parecidos com as suspensões, tem que fazer uma manutenção periódica. Então, de vez em quando, vai ter que trocar óleo, O-ring, essas coisas. E, como a suspensão, ele também é calibrável. Você tem que colocar aqui entre 280 e 300 PSI para que ele suba completamente. Se ele estiver com pouco ar, ele não sobe totalmente, ele fica só um pouco levantado. Internamente, esses canotes têm formato octagonal para evitar que o selim gire. Mas, basicamente, por dentro eles são como a suspensão hidráulica. Então tem cartucho hidráulico, válvulas, óleo, O-ring, essas coisas. Quando o quadro não tem rota interna para o canote retrátil, você tem que partir para aquele modelo com alavanca ou usar aquele que o cabo fica totalmente por fora. E se você não gostar desse visual, vai ter que investir no modelo wireless. Fora isso, você tem que ficar ligado na questão da medida, né? É mais fácil encontrar canotes retráteis para grandes diâmetros, né? Canotes grossos. Talvez porque seja difícil colocar tantos componentes num canote mais fininho, né? Então, a medida 27.2, que é bem popular, é ultra rara de achar. Então vamos acompanhar a evolução desse componente, torcendo para que ele fique mais leve e mais acessível logo logo. Espero que vocês tenham gostado e a gente se vê por aí nos próximos vídeos. Valeu! O canote retrátil hidráulico é acionado por alavanca mecânica, cabo de aço ou mangueira hidráulica. Para conseguir esse abaixamento do selim. O curso costuma ser entre 75 e 125 milímetros. Deu uma gagueja. 125. Hoje, muitas bikes já saem de fábrica com esse tipo de canote, principalmente os modelos trail, enduro e all mountain. Mas a ideia de ter uma... Não, desculpa, errei. Faltou falar um pedacinho. Falar... Você lembrou de uma coisa antiga. E a medida mais popular, a 27.2, por exemplo, é ultra rara, muito difícil de achar. Talvez seja uma característica... Característica. É que eu falei em turco, pô. Você também não... É que eu sou de Tropoia. É de Cracoja. Cracoja. Acódia, Cracódia. O canote retrátil hidráulico é acionado por alavanca mecânica, cabo de aço ou mangueira hidráulica. Usando o peso dos corpo, dos pedais, usando o apoio dos pedais.